aqui. Quero registrar a presença da minha amiga Edilha, do Esporte Adaptado. Gente boa, tá em toda essa manhã. Resultado oficial, o vencedor com o placar de 20 a 10. É a atleta do Palmeiras Vermelho, Brito, equipe Rony. Tá bom, Léo, tá bom pra caramba, Léo. Boa, Léo. Foi bem, Léo.